aí, pessoal, tudo bem? Falar aqui de um disco clássico dos anos 60, Simon and Garfunkel. Uma dupla que fez bastante sucesso aí no finalzinho dos anos 60 e começo dos 70. Paul Simon era o compositor dessa dupla. Eles lançaram uma penca de sucessos aí. Esse disco aqui, ó, é uma compilação, não é um disco original. Compilação dos maiores sucessos. Talvez seja o disco maior sucesso deles, pelo menos no Brasil. Certo? Essa música aí, The Sound of Silence, foi utilizada no filme de Mike Nichols, A Primeira Noite de um Homem. Um nome esquisito, né? Porque o nome do filme é O Graduado. História do cara que termina a faculdade e no dia do casamento dele, a sogra resolve experimentar primeiro que a filha. Isso chamou muita atenção, é uma comédia. Comédia dramática. Primeiro grande sucesso de Dustin Hoffman no cinema. Então o Mike Nichols, diretor do filme, utilizou alguns sucessos de Simon Garfunkel. Principalmente Mrs. Robinson, né, que é o nome da sogra. E The Sound of Silence. Quando era menino, ficava ouvindo esse título, The Sound of Silence, Som do Silêncio, que é isso? Criança não entende isso. Mas é uma música belíssima, entende? E eles fizeram muito sucesso, entende? No começo dos anos 70, eles se separaram. Paul Simon começou a cantar sozinho, carreira solo. Garfunkel tentou cinema, mas não deu e desapareceu. Paul Simon acabou lançando esse disco aqui, ó, Still Crazy After All These Years. Nunca entendi bem o texto, porque ele não era do Clube dos Loucos. Ele era do até bem comportado. Daqueles que chega cedo em casa, a mãe já preparou o leitinho dele, ele bebe e vai dormir. Levantar cedo. Mas, Still Crazy After All These Years. O disco é bom, hein? É o melhor dele. Depois lançou alguns outros aí, Graceland, por exemplo, fez bastante sucesso. Esse aqui é o melhor. Agora, um grande sucesso mesmo deles foi estar compilado nesse disco aqui. Quem não conhece, recomendo para comprar pelo menos esse aqui. Né? Tem aqui Mrs. Robinson, tem Cecília, Both Hands, América. Um disco legalzinho de se ouvir, viu? Claro que eles não têm importância alguma no movimento da música pop, entende? Eles trafegaram-se mais na periferia. São músicas agradáveis de se ouvir, mas tá muito longe aí da linha evolutiva do rock, entende? São baladas, né? Baladas românticas. E agrada, né? Agrada a média da população. Eu tenho esse disco aqui desde aquela época. Eu tenho esse costume de guardar disco. Desde quando eu escuto. Aí, ó. Tá aí uma indicação pra vocês. Quem quiser, ó. Vamos ouvir um pouco mais.